O canto é para espantar os espíritos dos inimigos. Os gritos e a flecha nas mãos são para lembrar dos parentes que morreram nas guerras. Arucar é um sobrevivente dos massacres, quando seringalistas e comerciantes de castanha invadiram seu território na Amazônia Ocidental. A terra indígena Juma fica na bacia do rio Purus, no município de Canutama, sudoeste do Amazonas, área de influência da rodovia transamazônica. Além de Arucá, são sobreviventes do povo Juma apenas suas três filhas, Borerá, Maitá e Mandeí. Por um erro de um dirigente da FUNAI de Porto Velho, Arucá e suas filhas foram removidos da terra indígena Juma em 1998. Arucá e as filhas Borerá, Maitá e Mandeí foram levados para a terra dos índios Urueuauau, em Rondônia, onde se casaram. Os Juma só conseguiram retornar à terra tradicional após 14 anos longe dela. O retorno aconteceu porque a Justiça Federal determinou que a FUNAI cumprisse uma ação movida pelo Ministério Público Federal do Amazonas por danos morais coletivos contra a cultura do povo. Arucá só fala na língua tupi-guarani. Para conversar com ele, é preciso que as filhas Maitá e Mandeí traduzam a conversa para o português. Ele falou que quando ele saiu daqui foi sentindo que é muito triste para ele lá, quando não acostuma na aldeia do no Coerra lá, no Alto Rio Marinho, na Uruguai. E aqui ele está se sentindo feliz, bem, por ter retornado para a terra dele. Ele falou que aqui ele se sente feliz para onde ele anda, o que ele quer fazer. Dos casamentos interétnicos, as três mulheres Juma tiveram 13 filhos dos índios Urueuauau. Todos são netos de Arucá. Borerá Juma fala pouco português. Ela disse que casou em 1999 com o Erovac Urueuauau, com quem teve 4 filhos. Ela conta que é mãe também de uma menina adolescente de um relacionamento que teve com um pescador em 1998. Maitá Juma teve 6 filhos. 4 são filhos de Puruvá Urueuauau. Ele foi atingido por um raio e morreu em 2009. Só que depois da morte dele, o pai fez muito sofrimento. Eu e a criança. E até hoje eu tenho um dia que eu fico pensando assim, lembrando as coisas que eu passei, sofrimento que eu passei. Foi só primeiro mesmo que eu passei, depois da morte dele. Aí eu passei um ano sozinho. 2 anos e pouco fiquei sozinho. E eu conheci esse segundo marido. Foi 2011. Que é por bem, né? É, isso mesmo. É. Aí eu tenho 2 filhas com ele. Outra tem 2 anos e 8 meses, outra tem um mês e 11 dias. Agora tô aí com ele. Vivia com ele, agora tava vivendo com ele. E ele aceitou vir pra cá, pra terra Juma, com você? Aceitou. Mas como que eu falei, né? Só que ele tem a família, tem pai, tem irmã, tem irmão, tem o filho e a filha lá com a primeira mulher dele.
Aí por isso que eu falei, tem hora que ele tem que ir para visitar o pai dele, o irmão dele, o irmão dele, e a filha dele, o filho dele. Por isso que eu falo, a gente está dividida assim hoje. Ele tem a família para lá, a gente tenta para cá. Mandei, Juma casou e teve 3 filhos com Quari Urueuauau. Aí eu vivi junto com ele por 15 anos, com o Quari Urueuauau. Aí eu tenho 3 filhos com o Quari, que é a Mitete, o Tejubi e o Cajubi. Aí foi, eu achei muito, casei, achei muito feliz. Eu tenho 3 filhos, que ele me deu, eu tenho 3 filhos. Mas o final que foi ruim, que ele foi, trocaram pelo outro, que ele te apaixonou por outro, que ela te apaixonou por ele. Aí foi que a gente trocaram, eles me trocaram. Aí o Quari ficou outro com o Urueuauau mesmo. Você vai procurou um outro Urueuauau para casar? Ou já apareceu algum pretendente para casar com você? Sim, o Urueu, eu queria, eu me envolvi com o Urueu de novo, depois de eu ter parei com o Quari, eu me envolvi com o Urueu de novo. Aí o Urueu falou que não ia vir para cá mais, que é o parente dele lá. Aí eu pensei, eu larguei, eu deixei ele para trás, aí eu procurei outro do Urueu de novo. Aí mesmo assim o Urueu falou que não ia vir para cá, porque a mãe dele, o pai dele morará. Aí eu queria assim com. Tem acompanhante para mim com o meu marido. Aí sim, eu queria que fosse por perto aqui no Humaitá mesmo. Na aldeia Juma, Arucar trabalha cuidando da roça, prepara mandioca para a produção da farinha e corta a lenha. Arucar está preocupado com a falta de escola na aldeia. Os netos terão que viajar para estudar na terra dos pais Urueuauau, em Rondônia, uma distância de 800 quilômetros da aldeia Juma. Arucar também está preocupado com a preservação da cultura e dos costumes do povo Juma. Os jovens não sabem mais o significado dos nomes indígenas e já utilizam nomes em português para batizar as crianças. É o caso de Maitar, que colocou o nome da filha recém-nascida de Shakira, em referência à cantora colombiana. Arucar é o único Juma que tem tatuado na face o risco da boca, a orelha, em volta dos lábios, um rito da cultura Juma. O que ele tem a dizer da cultura Juma para esses netos que estão aqui, crianças ainda? Marande em Bopu, o Potarangapé, o Ruinha, em Bopu, em Pirangapé, em Mirangapé. Marande? É minha mãe. Minha mãe aí é. Ele diz que pensa a cultura deles, só que eles não têm como de, como eu disse, como é que eu falei para você, como eles não, a criança não entende bem como está estudando só português. Aí ele diz que complica para, como ele dizer que o dentro dele é traduzir na língua dele para ele. O que o seu avô ensinou para você aqui, que foi importante? Ah, ele ensinou, assim como eu falei, né? Ele ensinou a respeitar, a preservar a aldeia, a cuidar bem da aldeia. E porque ele sempre estudou e voltou para cá, né? Aí ele está ensinando essas coisas para a gente, a cuidar da aldeia, respeitar os convidados que chegam aqui, né? Respeitar, assim, a cacique, essas coisas. Mas aqui não tem uma escola para vocês, né? Não. E é importante que tenha uma escola, por quê? É porque eu acho que assim a gente ficaria mais perto da nossa mãe, né? A gente não precisava voltar pro eu, ficar lá longe da nossa mãe, até a gente entrar de férias e voltar para cá de novo, e voltar para lá. E é sempre assim, quando a gente vai voltar esse ano agora, e a gente vai ficar, acho que longe da nossa mãe agora, porque eles vão ficar aqui e nós vamos ficar lá. Das 3 filhas, Arucá entregou a chefia da terra indígena para Mandeí Juma. Ela estudou o ensino fundamental e tem o domínio da língua portuguesa.
Ela também é agente de saúde da aldeia. As famílias dos casamentos com os índios Ureuauau sobrevivem na terra indígena Juma, da pesca, da roça, da venda de farinha artesanal e dos benefícios do programa Bolsa Família. Na aldeia, todos trabalham. Como liderança, Mandei pode cobrar das autoridades da questão indígena do governo brasileiro soluções para os problemas da etnia. Pois é, você não viu naquela na casa ali, que era funai feio, o feio mal ainda, que a casa está solta. E vê se do coisa aqui no prefeitura que fez. Vê se diferença com aquele lá. Porque aquele lá é torto e esse aqui é legal. Dudu, bonitinho. Eu pensaria que o funai ia fazer assim, desse jeito. Chove dentro? Chove e molha tudinho. E vocês também querem energia aqui? Nós queremos energia aqui. Se tivesse por nós ajudar a gente também, que a gente dá para fazer entrada por aqui. Para colocar energia para cá. Porque é pertinho por aqui na estrada aqui, ó. Que a gente ouve no barulho do caminhão aqui, ó. Pelo rumo aqui. Acompanhado da cacique Mandeí e dos outros parentes, Arucá navega pelo rio Açuã, afluente do rio Purus. Ele nos mostra os limites da terra indígena. A cacique Mandeí diz que o pai tem preocupação com a falta de fiscalização na reserva. Ela podia ter aqui, era a base do na FUNAI. Aí como que o do... para ficar vigilante na terra do Juma. Aí do... como que o pessoal não tá devagar, na FUNAI não tá devagar. Aí como que... Não sei o que vai acontecer, não sei não. Era para acontecer era desse ano. O pessoal estava falando que era colocar a base na FUNAI aqui. Aí porque do pescador vem para cá, subia para cá para pescar. Aí que sumiu um pouco do tá diminuindo do piau, pitada, tucunaré, que vem pescaria, que o pessoal vem pescar aqui, pescador. E vocês não podem fiscalizar, sair fiscalizando sozinho por causa da segurança. É isso mesmo, porque a gente não pode fazer muito, porque a gente vai complicar pra gente. Aí tem que ter junto com o pessoal da FUNAI. Durante a viagem no rio Açuã, Arucar conta que na terra do Juma já viveram muitos parentes. O maior massacre contra eles aconteceu em 1964. Levou o tiro, antes de casar isso aconteceu? Antes de casar. Ele tinha 15 anos. Sempre que podem, Arucá e suas filhas e os outros parentes caminham cerca de 2 quilômetros pela floresta para visitar o cemitério. No local, foi enterrada a mulher do guerreiro na década de 90. Emi Borerá morreu de uma doença desconhecida, sem assistência de saúde. Porque a gente aqui em Itabu não tem complicação nenhuma. Eu acho que ela morreu por causa desse aí, que eu perdi minha mãe. Acho que eu tinha 8 anos, 7 anos. Aqui em eu perdi minha mãe, e minha mãe ficou um mês. Quando eu cheguei aqui em Juma, eu vim com minha mãe, com minha tia e com meu tio. Bom, eu não cheguei a conhecer minha avó. Acho que quem devia ser responsabilizado era a FUNAI. Devia dar assistência. Bom, eu queria conhecer minha avó.